Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Joaquim Lima do Almeida Imóveis e hoje nós estamos aqui na KNP9 do setor Penorte para trazer para vocês essa super oportunidade. Um terreno de esquina com 137 metros, com aproximadamente 300 metros de área construída. Pessoal, é uma grande oportunidade para você aí que é investidor, quer colocar um comércio aqui, para você que gosta de investir no imóvel para locação, ou então para você mesmo aí que gosta de estar reunido com uma família, essa aqui é uma super oportunidade para você. Então, vem comigo. Eu estou falando que nós estamos aqui no setor Penorte, num terreno de esquina, então você tem bastante aproveitamento. Olha só, na parte de baixo aqui, térreo, nós temos dois apartamentos. Então, um deles é com dois quartos, sala, cozinha e banheiro, o outro com um quarto, sala, cozinha e banheiro. Todos eles estão locados, não vai dar para a gente estar mostrando, mas a gente vai mostrar os posicionamentos deles. Então, vem comigo. Olha só, aqui nós temos aqui o primeiro apartamento com quarto, sala, cozinha, banheiro. O apartamento todo na cerâmica, como eu já citei, está alugado. Desse outro lado aqui, nós temos o segundo apartamento. E olha só, então você tem essa entrada aqui de garagem que cabe dois carros tranquilamente e tem também acesso diretamente aqui por essa loja, né? Ou seja, aqui é uma área de lazer, uma área de frente, mas você tem a opção também de colocar uma loja. E para estar acessando apartamentos, os dois apartamentos de cima, um você pode estar acessando diretamente aqui pela escada, que é o primeiro apartamento aqui de esquina, o outro mais lá na frente. A gente vai estar mostrando aqui o apartamento do proprietário, que é praticamente igual aos demais. Olha só, aqui nós temos a garagem aqui de um dos apartamentos, já mostrei aquele espaço de vaga de garagem lá que dá para dois carros tranquilamente. Aqui cabe também, né? Tem vaga aqui para mais um carro. Uma garagem alta, toda coberta. Então você tem, olha só, você tem essa área aqui em L, praticamente aqui você tem 15 metros só de área. Você pode colocar aqui uma padaria, um ponto bom para uma padaria, um local excelente para você colocar aqui um outro tipo de comércio. Então você tem em forma de L toda essa área aqui. Então, como é duas frentes, você tem uma frente aqui para a rua, outra frente para o conjunto. Então vamos subir lá, vamos conhecer o primeiro apartamento aqui. Ficou assim essa divisão. Para cá você tem a sala bem espaçosa, né? E essa sala aqui também conta com uma boa varanda. Do lado de cá nós tem os demais ambientes. Então a gente vai estar mostrando primeiramente a sala. Olha só, nós temos aqui uma porta em madeira, uma sala bem espaçosa e aqui, né, tá praticamente dois ambientes. Nós temos esse espaço aqui com uma mesa aqui, né, pode ser um ambiente de jantar ali com um, dois, três, quatro lugares. E aí você tem essa baita sala aqui. O tamanho da sala, olha só, nós temos aqui uma super estante aqui já com uma televisão, né, uma TV grande. Espaço de sofá aqui, tem dois sofás grandes, um lugar ali, mais para dois lugares aqui. Então você aí percebe que é super bem espaçoso, tem mais um lugar aqui e ainda essa sala conta com essa varanda aqui. Dá só uma olhada no tamanho da varanda que nós temos aqui. Esses dois apartamentos aqui da parte de cima conta com todo esse espaço aqui de varanda. Então, imagina um final da tarde aqui, olha só. Então, pessoal, dá só uma olhada na vista que você tem aqui, né? Uma bela de uma sacada, olha só. Você tem a igreja logo lá mais na frente, eu acho que está praticamente aí com uns 500 metros de distância. Você tem bastante comércio aqui, ó. Tem uma escolinha infantil ali, ó. Que legal, bem aqui pertinho de você. E aqui, dessa parte de baixo aqui, nós já temos a avenida principal do setor Penorte. Então, olha só como é uma avenida super bem movimentada, tem bastante comércio aqui. Então aqui, pessoal, você tem essa opção de manter a locação ou então você pode estar colocando aqui um outro comércio. Pessoal, lembrando que nós temos aqui aproximadamente 300 metros de área construída. Então é sobrado
laje no primeiro pavimento, também aqui no segundo pavimento é todo em laje. E você pode estar construindo mais um pavimento aqui na parte superior, porque tem estrutura. E olha só, todo esse imóvel aqui quitado e escriturado, se você quiser ir adquirir através do financiamento, está prontinho. E agora a gente vai conhecer a cozinha. Olha só, aqui nós temos uma cozinha, é uma cozinha também bem espaçosa, já com a bancada aqui em granito, já conta com um fogão, parte de baixo aqui já também com armário, tem alguns detalhes de armário aqui na parte de cima. Olha só, lembrando que esses armários aqui, eles não vão ficar, somente essa parte da marcenaria aqui vai ficar. Então olha só, você tem espaço aqui para sua geladeira, já conta também com essa mesa aqui com quatro lugares. Pessoal, já vou aproveitar e mostrar aqui a área de serviço. Então pessoal, e olha só o espaço que você tem aqui de área de serviço. Então a cozinha e a área de serviço, elas estão bem conectadas, bem integradas. Aqui também essa área de serviço já conta com essa enorme bancada aqui, hein, pessoal. Olha só o tamanho dessa bancada, né, dessa pia em granito. Aqui também, olha só, ficou muito show, já também com armário aqui na parte de baixo. E você tem todo esse espaço aqui, lembrando que a cozinha e toda a área de serviço aqui é revestida do chão até o teto. E aqui você já tem um ponto também prontinho para instalação aqui da sua máquina. Então, pessoal, os quatro apartamentos, sendo três deles de dois quartos, sala, cozinha e banheiro, são praticamente igualzinho esse que nós estamos aqui apresentando para vocês agora. Olha só, do lado de cá, nós temos aqui o primeiro quarto. É um quarto bem espaçoso, já conta com uma cama grande e um roupeiro. Dando continuidade aqui, nós temos já um banheiro aqui. E olha só esse banheiro também, pessoal. Esse banheiro que atende todo o apartamento, já acompanhando também a mesma bancada em granito lá da cozinha, já conta com um armário aqui na parte de baixo, já com vaso, com box, também revestido até o teto. E desse outro lado aqui a gente tem o quarto. O segundo quarto também super espaçoso, com uma janela bem grande aqui. E aí você tem toda essa vista aqui da cidade, né, do setor Penorte. Pessoal, já chegando aqui ao fim da nossa apresentação, você aí, investidor, que queira conhecer todo esse imóvel, cada detalhe, cada apartamento aqui, eu tenho certeza que você vai gostar dessa grande oportunidade. Então já faz contato aí com a nossa equipe de corretores. Pega o seu telefone, já liga agora e vem conhecer essa grande oportunidade aqui, que você pode também facilmente estar colocando aqui uma padaria, um açougue. Então se você gostou desse vídeo, deixa aqui o seu curtir, deixa um comentário que eu vou estar respondendo todos eles. E eu te vejo no próximo vídeo do seu corretor, o Almeida Imóveis.